Olá, começamos com novidades na operação que apura o uso de atestados falsos entre os servidores da saúde. Depois que a polícia e o Ministério Público apontaram que dois servidores do Centro de Saúde do Guará usaram carimbos e assinaturas falsas para faltarem ao trabalho, agora a fraude tem envolvimento até com crime eleitoral. Por meio do depoimento da enfermeira Daniela Toledo, que foi interrogada na operação, as autoridades suspeitam que dois médicos de São Sebastião usaram receitas para comprar votos de eleitores. Vamos ver o que o promotor falou na entrevista coletiva. Pelos dizeres dela, ela seria secretária pessoal, num desvio de função, né, que estaria organizando a campanha do candidato a então deputado, Dr. Marcos. Segundo o Ministério Público, o médico que ainda não foi encontrado, Félix Javier Leon Moliné, é quem fornecia as receitas em troca de votos para o colega Marcos Antônio Costa. Conhecido como Dr. Marcos, ele foi candidato a deputado distrital pelo PPL em 2014. Com as receitas trocadas por votos, os eleitores podiam pegar remédios de graça na rede pública. Em que medicamentos que eram retirados, em que condições e o que poderia às vezes causar até risco à saúde dos pacientes, nessa medicação sem o exame clínico, causa para a gente um temor muito grande no que diz respeito à saúde pública. Apesar do foco nas eleições, o Ministério Público acredita que a fraude continuou acontecendo. Se parte da documentação for utilizada mesmo após a campanha, no sentido de dilapidar o patrimônio público ou usar de forma indevida aquela documentação, aí teremos outros crimes de falsidade e até mesmo, quem sabe, talvez uma organização criminosa em cima das pessoas que participaram ativamente desse fato. Hoje, pela manhã, Marcos foi conduzido à delegacia para prestar depoimento. Saiu escondido dentro do carro. O foco da operação não é o meu cliente foi trazido para cá como testemunha, posso dizer assim, e meu cliente não tem nada a revelar que seja interessante para essa investigação.